E nós temos partes mais elevadas, temos serras. Alguém que já viu uma serra, já passou pela serra? Luiz Miguel. Eu passo 2 vezes cada vez que eu passo um palco com meu pai. É, né? Duas sim. Sério. Você vai de carro? 5 horas de viagem. E mais um ponto. É. Alguém mais já passou por serra, já viu morros, já viram montanhas? Então, são as superfícies da terra. E aí são chamadas de relevo. Vocês sublinharam isso aí, né? Relevo. Quem não sublinhou, aproveita para sublinhar. É, Alisson Bernardo, aproveita para sublinhar que a tia está fazendo uma revisão para iniciarmos a atividade. Então, você aproveita para ir sublinhando, tá? Qual é a página, tia? 292. Aí nós estamos vendo algumas casas nas partes íngremes. Seriam mais como se fossem morros, tá? Mais altas. Elas são construídas em lugares mais altos, então são os morros, as partes elevadas. Aí nós estamos vendo já uma outra imagem de numa região plana, tá? Cidade construída numa região plana. Ninguém está aí no morro, está todo mundo aqui, ó. No plano, tá? Depois nós estamos vendo as zonas rurais, que são o quê? As considerada o campo, na 293, o campo. E o campo, nós estamos vendo, olha, geralmente não tem morros, tá? As casas são construídas em partes mais. Olha aí, estão vendo? Não são muito íngremes, são mais planas. E aí você cultiva, né? Os alimentos, os vegetais, as frutas. Nesse caso aí é uma plantação de algodão. Já imaginaram se fosse tudo no morro? Como é que essa máquina iria subir? Ia ficar difícil, né? Aí aqui nós já estamos vendo o relevo ondulado, quer dizer, ele assim, ó, ó. Tem umas partes que sobe, depois desce, com algumas curvas. E aí, nesse caso aqui, a plantação ficou tendo que ser protegida. Tendo que ser protegida para não ter a deslizamento. Então, tanto nas zonas rurais quanto nas zonas urbanas, existem relevos, formas diferentes da terra. Na página 294, nós vimos a área urbana e a área rural, vimos mais uma imagem de uma cidade construída no alto. Aí nós estamos vendo na 295. Os elementos que vão formar o relevo. E alguns transformam esse relevo de uma forma que ele nasceu e depois foi se transformando, foi ficando de outro jeito. Os elementos que podem transformar o relevo, elementos naturais. Vocês sublinharam? Vento, 295. Água, animais. Raízes das plantas, os elementos naturais. E eles, com o tempo, modificam o relevo. Tia, para sublinhar o quê? Vento, água, animais.
Aí, nesse exemplo, vocês estão vendo essa rocha e no meio dela tem um buraco, né? Aí eu pergunto, foi o homem que foi lá com as ferramentas e fez esse buraco? Muito bem, não. O que que aconteceu? 295 é a página que estamos. O que que aconteceu aí? A ação do vento, o vento batendo aí por muitos e muitos anos, a chuva, até mesmo os animais, algum animalzinho que vai ali dar uma picadinha, foi fazendo com que o tempo foi transformando essa rocha. E ela ficou assim, ficou bonita, mas não foi a ação do homem. Aí embaixo também tem um cânion. Olha, o que que é um cânion? São rochas que formam imensos paredões, porque geralmente são do, ela é o cânion é formado de paredes de um lado e do outro. E dentro desse paredão, no meio, passa o quê? Água. Tem água, né? Tem um rio, geralmente. E aí vocês estão vendo, olha. Só que, quem é que fez esse caminho todo aí? Que hoje tem até uma lancha passando aí. Um homem que fez esse caminho, como se fosse uma estrada para poder passear com barco? Não, foi tudo a ação da natureza. E aí depois o homem descobriu e começou a passear pela essa bela, bela, bela imagem aí, né? Começou a passear por esse local. Que você, quando está aí, tem uma sensação de liberdade, de infinito. Que você, quando olha, você vê aquilo tudo. Você não tem noção onde vai acabar. Ao mesmo tempo, dá um pouquinho de medo. Você se sente, porque assim, é bem tranquilo, né? Não tem pessoas aí o tempo todo. Então, isso aí é um passeio de barco. Você vai nesse local, contrata a lancha, eles estão lá e falam o dia, a hora que eles vão sair, quantas pessoas podem. Aí você entra nesse barco e faz esse passeio. Então é um lugar deserto. Então a sensação também assim de medo na hora, ela bate. Porque você vê esse paredão, aí você pode até se imaginar, meu Deus, se eu cair por aqui, alguma coisa, como é que fica? Só que esses passeios geralmente você coloca colete. Porque se tiver um acidente, alguma coisa, você está protegido. Tá? Isso aí é aqui no Brasil, tá, gente? Isso aí é em Minas Gerais. Quem... É em Minas Gerais isso aí. É um passeio muito bonito. Olha. Também o que que acontece que muda o local? Quando tem terremoto. Né? Que aí a terra treme, as casas caem, as escolas, enfim, a destruição daquele lugar, que é o abalo da terra, né? O tremor de terra, geralmente tem um poder muito grande, uma força, e também quando o vulcão entra em erupção, aí aquelas suas lavas vão saindo. E por onde as lavas vão passando, ali não nasce mais vegetação. A cidade fica sem vegetação naquele local. E as pessoas, os animais, tudo que tiver por perto morrem porque a quentura é muito forte. As lavas, ela tem uma quentura enorme. Você imagina aquilo tudo ali dentro pegando fogo, né? Fogo, fogo, fogo. Mata as pessoas. Aqui nós já estamos vendo agora a ação do homem. Agora o homem é que está modificando a natureza, o relevo. Como que o homem modificou? Nessas duas imagens aí, o homem está modificando como? Qual foram as ações do homem? O que o homem construiu aí, gente? Para melhorar a sua qualidade de vida, para ajudar na sua vida. Mas ele modificou o relevo. O que que o homem fez aí? Todo mundo já passou dentro de um desse. Casas e uma igreja. Não, nós estamos na 296. Hoje. Que o homem fez aí, gente, para melhorar? Agora, o homem Um modificando túnel. fez túnel. Isso. Alguém aqui nunca passou em um túnel? Eu já passei milhares de vezes. Ah, nunca passou, Luiz Miguel? É que, ó, a pergunta, olha só, a pergunta que é tirada para mim é a seguinte:
Pergunta que a tia está fazendo é o seguinte: quem nunca passou nem viu um túnel? Nunca? Ah, tá. Todo mundo já passou e já viu um túnel. E quem vai para Niterói, que vai lá para a região oceânica, você passa por túnel. Estou falando aqui em São Gonçalo, não tem, mas em Niterói você passa por túnel. Tá? Você passa por túnel quando você vai. Agora também, quando você vem de Niterói e passa ali pelo Moinho, depois que passa a rodoviária, que vai pegar aqui, mesmo para pegar BR ou qualquer outra, outros dois caminhos de São Gonçalo, tem agora aquele túnelzinho novo que você faz assim, dá uma descida, aí sai de novo lá perto da ponte. Aquilo ali foi feito para o quê? Melhorar o fluxo, diminuir os engarrafamentos. É um túnel também. E quando você vai para São Francisco, esses locais, você tem. E quando você está no Rio, você tem muitos túneis no Rio, né? No Rio tem túnel para tudo quanto é lugar. E aí são maiores até. Então, o homem fez o quê? O túnel? Para melhorar a sua qualidade de vida. Aqui, você ama o Rio de Janeiro, Sofia? Eu também, adoro. Adoro o Rio de Janeiro. Gosto de São Gonçalo também, tá? Mas eu gosto muito do Rio de Janeiro. É, o ser humano também modifica, olha, para fazer a economia. Aí nós estamos vendo exploração, né, de ferro, dos minérios. Também o homem modifica quando ele faz a agricultura, que ele começa a plantar. Quando ele faz a pecuária, que ele cria o gado, também modifica. E nós vimos que acontece uma coisa muito ruim, muito triste, na época, principalmente quando tem chuvas intensas, que aquela água vai ficando, né, vai minando, ficando por dentro, a água vai entrando nos buraquinhos que ela encontrar, da terra, do solo, enfim. E ela vai ficando ali quietinha por algum tempo. Quanto mais vai tendo chuva, vai acontecendo, ela vai ficando guardadinha ali. E as pessoas que vão construindo suas casas nos morros, nas partes altas, o que acontece? Essas pessoas... Agora tá, o Leandro? Essas pessoas... Então mexe no seu aparelho, Leandro. Mexe no seu aparelho. Essas pessoas... Elas vão construindo casas uma por cima da outra no morro, sem nenhuma condição, jogando lixo, fazendo tudo. Com o tempo, isso vai ficando muito forte, né? A construção vai ficando bem alta. E o que que acontece? Não aguenta o peso, a areia dessas construções, e com o tempo acontecem os deslizamentos, que são quando as casas todas vêm abaixo e, geralmente, algumas pessoas morrem. Né? E isso é feito com construções que o quê? Não foram feitas adequadamente. Não tiveram um engenheiro para poder fazer, um arquiteto para fazer o projeto, um engenheiro para poder dizer quais seriam as obrigações ali, onde tem que ter uma viga, onde tem que ter mais tijolo, onde não tem que ter. E tudo isso, o que que aconteceu? Vai acontecendo que vai modificando o relevo. Vão construindo casas em cima de matas, que o terreno não está apropriado para isso. Com o tempo, a chuva vem, a água, e aí acontecem os grandes deslizamentos. Nós já vimos isso, né? Toda hora, sempre tem um deslizamento aí na televisão. E é triste porque as pessoas perdem, primeiramente, a vida, porque nada tem poder de pagar a sua vida. Depois as pessoas perdem a sua casa, e aí é uma consequência de perdas. Perdeu casa, perdeu roupa, perdeu os objetos da sua casa, os eletrodomésticos, documentos, né? Porque a vida é o mais importante. Você perdeu tudo isso, tirando a vida, o que que você faz?
você depois reconstrói tudo de novo, constrói de novo. Você vai trabalhando, demora um pouquinho, mas você compra tudo de novo. Mas a vida você não tem mais ela. Então é muito perigoso as pessoas mas que isso fazem casas. É sobreviver. As pessoas que fazem casas nessas áreas íngremes. É muito preocupante. Realmente, o mais importante é sobreviver. Então, quando acontece isso, a pessoa sobrevive, agradece a Deus e parte para outra. Continua, de preferência, que não more mais no mesmo local, né? Mas a vida está tão difícil que as pessoas continuam. Mas, mesmo assim, tem as ações solidárias. O que, que é isso? Pessoas se movimentam para ajudar aquelas que perderam tudo. Dão alguma coisa que tem. Tem gente que nem dá usado, compra novo e dá. São roupas, sapatos, enfim, muitas coisas que as pessoas vão ajudando aí as outras para poder melhorar a sua qualidade aí de vida. Ó, vamos ver agora os rios. Rian, você entrou agora. Bom dia. Bom dia. Hoje é quinta, tem um quadro de horário, né, que você tem lá, que nós temos na nossa plataforma, no grupo, e Tia Tereza já fez com vocês, na agenda. Então, quando vai dando dia, o que, que você faz? Quinta-feira vai ver qual é a matéria. Quinta-feira é dia de quê? Você lembra aí, Rian? Quinta-feira é dia de quê? Para ver se você está com o livro juntinho com a turma. Eu acho que é ciência. Não, hoje é quinta-feira, então a Tia está falando com você, ó. Depois você vai fazer igual a Alisson Bernardo também, que começou agora. Depois vocês vão lá na escola, lá na plataforma. Tem um quadro de horário que a Tia Tereza fez com todos os dias da semana e as aulas da semana. E Tia Tereza também fez com vocês na aula o mesmo quadro. Lembra que a Tia pediu para vocês colocarem lá na agenda? Para vocês poderem se organizar, tá? Então, hoje, Rian, é aula de geografia. Aí você já entra na aula com o livro, com caderno, com tudo certinho. Então, abre o seu livro aí de geografia. Nós estamos na página 300. Quero te perguntar, você copiou a atividade de geografia de aula, revisão? Ou sua mãe imprimiu? Porque nós estamos fazendo uma revisão geral, lendo e revisando tudo. Depois vocês vão ter que fazer atividade escrita. A atividade escrita está no caderno. Eu não lembro. Então, pergunta à mamãe aí se ela imprimiu para você. E você vê aí se você copiou. Você está com caderno de geografia? Perfeito, eu vou perguntar. Então, vamos ver aí. Os rios têm várias formas de relevo. Tem características diferentes, temos rios, águas bem calmas, ai, me engasguei. Temos rios com águas mais agitadas, temos rios que a força da sua água, elas formam o quê? Olha que linda essa cachoeira. Isso é a força da água dos rios. Dos rios. Temos rios que estão fazendo esse relevo aí, plano, esse relevo aí, ó. Parece uma cobra, né? Parece um caminho, mas é o rio, gente. Lindo, né? Então, nós vimos, uns rios têm muita água, outros rios com pouca água. Alguém aqui já viu uma cachoeira, já tomou banho na cachoeira? Já teve o prazer de, além de ver. Eu já tomei banho na cachoeira. Eu também, tava muito gelado, tinha um montão de pedrinha embaixo. Eu também. Eu já fui. Muito gostoso, né? Já visitei várias cachoeiras em um passeio. Um passeio. Ótimo. Muito bom. Já fizeram aquele passeio de barco que você vai perto dessa parte aí, ó, que tá forte da cachoeira? Alguém já fez? Eu não, Não. nadando. Aventura. Tia, eu já fui numa lagoa de barco que tinha vários peixinhos. Aí os outros ficavam dando ração, era mó legal, lá em Angra. Ah, e esse passeio é muito bonito, né, Alisson? É. Além de bonito, é gostoso. Muito legal.
Bebeu uma água aqui que a garganta tá brava. Sim. Fala, Rian. A data da matéria de geografia é 17/9/2020. Sim, que é hoje. Então, achei. Então você copiou, sua mãe imprimiu, beleza. Que ótimo. Tá bom. Então, nós estamos vendo aí os rios. Aí, ó. Agora os rios têm as partes. Página 302, todo mundo. Colocaram? Vamos ver aí. Primeiro nós estamos vendo o rio nascendo. E aí nós estamos vendo uma nascente, né? Do rio chamado Olho d'Água, em Mato Grosso do Sul. Isso aí é Brasil. Então, nascente ou cabeceira é o lugar onde o rio faz o quê? 302, Davi. Não, nascente ou cabeceira é o lugar onde o rio. Acontece o quê do rio? Começa a se formar. Isso. Se forma ou nasce. Você também pode falar que ele nasce, tá? Ok. Por onde as águas dos rios elas fluem, elas passam, é chamado de quê? Leito. Leito. Então pode sublinhar leito, pode sublinhar nascente ou cabeceira. Tá sublinhando, leito, ô, Sofia? Leito, nascente ou cabeceira. O meu já está subindo. Isso, beleza. Como nós estamos fazendo revisão, quem já está sublinhado, show. Que é a margem do rio? Que é a margem do rio? É o que é a margem do rio? Cada um dos lados do leito do rio. Isso, é a porção de terra que fica o quê? Em cada lado do rio, não é isso? Cada lado do rio. Muito bem. E quando o rio joga a água dele, né, despeja suas águas em outro rio ou no oceano, como é chamado esse caminho aí do rio? Essa parte do rio? Pós Foz ou? des ou Isso, desembocadura. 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 Quando o rio despeja as suas águas num rio principal, em outro rio principal, por exemplo, um rio está despejando água no Rio Amazonas, um rio principal importantíssimo. Como é o nome desse caminho? Afluente. Ok. Afluente. E. O que é assoreamento? Nós devemos ter cuidado com o assoreamento. Por quê? Temos cuidado para não causar o assoreamento. O que é assoreamento? Acúmulo de sedimentos no leito de um rio, como o depósito de terra, areia, argila e detritos. Isso, então quando a areia, a sujeira, a argila, tudo isso vai ficando, não vai. Você cortou uma árvore, por exemplo, as árvores foram cortadas lá no Amazonas, né? Tá assim, próximo de um rio. E as pessoas cortam, aqueles galhos vão ficando ali. Ou até mesmo na nossa casa. Quem mora próximo de um rio e aí precisou cortar a árvore, ou pegou lixo, jogou lá nas margens do rio, perto da sua casa. Que agora, perto das nossas casas, os rios já estão todos poluídos. A gente não tem mais rio limpo aqui. Tanto que as pessoas até chamam de valão, né? Ah, perto da minha casa tem um valão. Na realidade, não é um valão, é um rio que Tem passava perto da perto sua da casa. casa. Então, só que com o tempo, com as ações erradas nossa, ser humano, o que que aconteceu? O rio ficou poluído.
Então, quando você vai ali, né, estou dando exemplo das nossas casas, corta uma árvore da sua casa, limpou a calçada, varreu, o lixeiro não passou hoje, aí você não fica esperando o lixeiro passar amanhã. Você vai lá na margem do rio da sua casa, que agora é um valão, e você joga ali. Com o tempo, ah, mas eu não joguei dentro do rio, mas você colocou nas margens, beira. Com o tempo, o vento, a chuva vai fazer o quê? Esse lixo cair dentro do rio. E aí vai ficando acumulado ali dentro também, e algumas a água vai levando. Isso que é o assoreamento. Ele vai servir de depósito. Muita sujeira sai, vai embora, continua poluindo, e algumas ficam, e ficam ali no rio. E aí, quando chove muito, o rio não tem como escoar a água rápido, porque ele vai ficar, o lixo tudo vai parando, aí que começa o quê? A transbordar, o rio transbordou, o rio teve a enchente por causa do assoreamento também, por causa da poluição, e aí a quantidade de água o rio não suporta. Então a gente tem que ter muito cuidado com essas ações nossas, até porque os rios são importantes para muitas coisas, né? A primeira coisa que nós temos de importância no rio é a água que faz o quê? Para nossa sobrevivência, nossa vida, né? As águas dos rios serão tratadas nas estações de tratamento depois da nossa casa para a gente poder beber. Ela serve também a água dos rios para quê? Que é a força da água que faz a energia elétrica, produz a energia elétrica. Então, para ter a luz. A água serve também de lazer, como nós vimos aí, pegar barco, passear, tomar banho nos rios. Fazer a higiene da nossa casa, higiene de um modo geral, da nossa casa, do nosso corpo, né, do ambiente onde a gente mora, serve para cozinhar. Então a água serve para muitas coisas. Então é por isso que cada vez mais precisamos manter os rios limpos, molhar os nossos vegetais e etc. Tá? Então tem que Tia, ter passa de muito manhã. cuidado. Oi? Passa no banheiro. Pode, pode. Tá? E serve também de alimento, né, gente? Porque do rio nós temos o quê? Os peixes e alguns animais que a gente se alimenta. Camarão, vários tipos de peixes. Do mar temos o siri e etc. Então tem muita coisa boa aí que o rio fornece. E o meio de transporte que nós vimos. Os rios também servem. Olha como que acontece a energia elétrica. Olha lá na 306. Vendo a força do rio aí, das águas? É claro, tem máquinas que vão gerar com a força da água a energia elétrica. Tira que página. 306. Tira. Nós estamos revisando, tá? Fala. Ah, não, não é sobre o TV, não, é outra coisa. Fala, Sofia. Tia, tem uma rua da escola que tá pra rosa. Não, não é um balão mesmo. É, o que a gente acabou de falar, não temos mais rios limpos aqui no centro da cidade, nem na cidade, na zona urbana. Mas agora temos os rios todos poluídos. Aí tem os rios, que fazem parte da nossa vida. Temos também os vegetais, que são importantes e que fazem parte da paisagem do nosso município. Aí nós estamos na 310, tem uma floresta. Estão vendo aí? E na B nós já estamos vendo uma imagem o quê?
Uma vegetação, o quê? Um lugar tá bonito. Se você olhar assim, a letra A, a imagem da A é tão bonita, a da B é tão bonita quanto da A. A imagem da A transmite o quê? Transmite o quê, a imagem da A? De novo? Ainda está pegando de 6. 10, 10. Transmite o quê na 310? Transmite paz, alegria, né? Pureza, ar puro. Na 311 já tem uma imagem de quê? Como se fosse um lugar triste. Não parece lugar triste? Sim. Um lugar triste por quê? Olha a terra como ela. Olha as plantas. As árvores todas queimadas, castigadas pela falta de quê? Água. Falta de chuva, de água, muito bem. Mas aí nós temos essas plantas que sobrevivem, que são plantas dessa região. Elas guardam água dentro dela, que é o cacto, que é essa planta aí, cheia de espinhos. Aí nós estamos vendo também o tempo de manhã numa cidade, o tempo de tarde na mesma cidade. 312, Letícia, a gente está fazendo uma revisão, então tem que ir virando a folhinha. 12. Aí nós estamos vendo o tempo atmosférico. O tempo é como se está frio, calor, quente, se está chovendo. Aí nós vimos o clima, né, que são as características dessas mudanças aí de temperatura, quantidade de chuva, de vento. Aí tem uma imagem que uma área de um município que choveu, tem uma praia. Aí na 315, teve uma atividade que nós fizemos, lembra? De manhã, de tarde e à noite. Tem a previsão do tempo, que é para saber se vai ter chuva, sol. Você usa a previsão do tempo, Sei lá, tá com tudo? Tá com tudo o né? telefone? Tia, eu não fiz a página, essa página não. Nós estamos na 316, Adson. Você está virando a folhinha. Conforme nós estamos lendo, você está virando junto. 316. Aí tem a previsão do tempo. Ó, nós vimos que temos os satélites artificiais. Você quer, hoje em dia você pode saber se no sábado ou domingo vai chover. Tem aplicativos que você coloca no seu celular, não é? No seu computador, no seu tablet, notebook. E você consegue ficar sabendo com antecedência. Ah, quero fazer uma festa, um exemplo. Não agora, neste momento de pandemia, mas antes, você queria fazer uma festa. Aí você acessa, coloca a data e ele vai te dar as informações, tá? Até Hoje em vai dia já é possível conseguir. fazer isso. Agora não, porque a gente não está podendo fazer festa. Aí tem, ó, vegetação que nasce sem um homem plantar, que é a chamada de vegetação natural. 318, certo? Tem a vegetação artificial, que é quando você planta. Aí, na página 318, Sofia, lê pra gente a primeira imagem. O que que fala da primeira imagem? Sobre o clima aí. Dois lugares onde se caracteriza por elevadas Sofia, Sofia, chega mais próximo, não tá dando para ouvir, não. temperaturas. Calma aí. Sim, é com a tarde. 318. Nos lugares onde o clima se caracteriza por elevadas temperaturas e grande quantidade de chuva, é propício
O desenvolvimento de uma vegetação natural. Deu abundância. Sofia, chega mais próximo. Não está dando, não. Seu som não está saindo direito para a gente, não. Baixo. Está sumindo. Diversidade de espécies de plantas nessa área de floresta no Equador, retratada na fotografia ao lado. Ah, ok. Ok. Em lugares onde o clima apresenta temperaturas elevadas, quer dizer, altas e longas, por muito tempo essas temperaturas quentes demais, causa o quê? A seca. E aí, ó, aqui é a África, tá? É Quênia, é na África. Mas no Brasil nós temos a região Nordeste, né? Que é a região seca. Seca, o interior do Nordeste é muito seco. E aí nós temos aquelas as secas, as queimadas, que vimos ontem na aula de história, que é um dos motivos que faz o homem migrar, né? A seca. É, aqui está mostrando, ó. Temperatura muito alta, ó. Esse tipo de árvore aí, eles resistem, elas resistem a essa temperatura. Agora, a temperatura muito fria, principalmente no Brasil, na região sul do Brasil. Tá? O sul do Brasil é a nossa região fria. O Brasil tem nós temos 5 regiões. A região mais fria nossa, a região sul. Não fica idêntico a essa, porque aqui não tem essas neves, né? Às vezes até já teve uma nevezinha, mas não tem aquela neve que tem nos outros países, né? O nosso frio não é um frio igual dos outros países. Então, aqui, em alguns lugares de clima frio, as temperaturas são baixas, tem poucas chuvas durante o ano, aí desenvolve esse tipo de grama aí, ó. Tá vendo? Agora, aqui já temos um lugar quente e seco também, que já é o quê? Aqui já é o Arizona, que é nos Estados Unidos, que tem essas plantas cactos que nós temos aqui no Brasil. O cacto que dentro dele ele guarda água para os dias que fica por... Como o cacto guarda água dentro dele, ele consegue permanecer por muitos e muitos anos naquela região. Ele tem água guardada. Olha. E o animal também do deserto, do lugar seco, é lagarto, existem cobras, tudo nesses locais aqui. Sobrevivem a essa quantidade aí. Aí o ser humano veio e modificou a natureza. Olha, na página 321. Com as queimadas, a derrubada das árvores, explorando ilegalmente a madeira, não tem licença do IBAMA, que é o instituto que protege o meio ambiente, e aí o homem, por dinheiro, começa a derrubar as árvores, vender a madeira. E aí nós estamos vendo, ó, a devastação natural. Depois, tem outro tipo de modificação que o homem faz. Quando o homem fez a exploração do minério, que nós também já vimos lá na outra folha. E temos as maneiras de conservação do meio ambiente, que aí nós devemos conservar o meio ambiente, jogando lixo dentro das lixeiras, fazendo os 3 R's, as atitudes dos 3 R's, reciclar, que mais? Reaproveitar e reutilizar. Reaproveitar é aproveitar ainda o que sobrou um pouquinho, usa de novo. Reutilizar é utilizar novamente. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Tem a garrafa do detergente. Quando termina, seu responsável pode lavar e pode ser utilizado em outra coisa. Tá?
E quando você não joga no lixo, se você não vai utilizar, você pode colocar num saco separado. Quando o lixeiro passa, você pode entregar. As pessoas... Tia, minha mãe usa o papel sanitário. Que as pessoas... Faz o quê? Minha mãe usa água sanitária. Ah, tá. Mas eu tô falando da vasilha, né? Do plástico. Aí você pode... É a vasilha. Ah, você... ela reutiliza a vasilha da água sanitária. Beleza, certo. Você pode colocar para várias coisas. Não vai desperdiçar água. Vai beber água, coloca a quantidade que você deseja no copo. Lembram que na sala de fala, vocês enchem a garrafinha, vão para a sala, tomam um gole de água, deixa a garrafa ali. Daqui a pouco, tia, posso beber água? Ai, minha água está quente, vou trocar. Você está desperdiçando a água. Você encheu a garrafa, tomou um gole e jogou fora. Ó, eu estou com essa caneca aqui. Aí eu fico dando aula. O tempo todo vocês vão me ver com essa caneca. Porque a gente está falando, falando, precisa molhar a garganta. Mas a água que eu coloco aqui. Se der um intervalo e eu não tiver usado a água toda, eu vou lá, vou completar, mas eu não jogo a água que está aqui fora. E se eu acho que eu não vou usar muito, eu não coloco a garrafa, a caneca cheia. Eu coloco só um pouco de água. Porque cada vez que eu vou lá e jogo fora, eu estou desperdiçando. E eu estou sendo até um pouco egoísta, porque eu estou esquecendo que aqui em São Gonçalo e em todo o mundo, muitas pessoas passam, não possuem água. Pagam a água, mas às vezes não tem água na sua casa, a água não chega. Então, você está desperdiçando água, já que você tem água jogando fora e tem gente que não tem. É igual a comida, então a gente não deve desperdiçar. Isso é o quê? Uma atitude correta com o meio ambiente. Porque um dia a água vai faltar. Então, não desperdiçar água, não poluir os rios, usar todos os materiais. Da Vala, lá do Paraíso, qual é o nome do colégio da Vala? Usar as coisas corretamente, jogar, separar o que é plástico, o que é vidro, o que é alumínio. Uma coisa muito importante. Se você deixar quebrar alguma coisa na sua casa de vidro, não coloca na lata de lixo direto. Procura colocar dentro de alguma garrafa descartável o vidro ou dentro de alguma caixa, alguma coisa. Por quê? Se você jogar direto no saco de lixo, além dele furar o saco, quando o lixeiro pega, ele corta a mão dele. Porque o plástico é fino. Aí ele coloca a mão assim, ele corta. Então você deve pegar aquele... Quebrou um copo. Arruma uma garrafinha descartável, coloca tudo ali dentro e aí sim, coloca dentro da sacola. Que aí quando o lixeiro pegar, ele não corta a mão. Fala, meu amor. Fala, amigo Luiz. Tia, minha mãe coloca dois sacos e escreve no saco que tem. Isso aí, certíssima. Parabéns para sua mãe. Ação correta. E identificar esse saco, como a mãe dele falou, esse lixo. O lixeiro vai ficar sabendo... Alisson... O lixeiro vai ficar sabendo que ali dentro tem um perigo, né? É perigoso para ele. Ele vai se cuidar. Então, a gente tem que fazer isso. E quando as pessoas estão vendendo esses animais que não são para ficar nas nossas casas, estão vendendo aí, vão nas florestas, pegam os animais, cortam as penas para poder não voar. Coitado. Também é o quê? Destruição no meio ambiente. Daqui a pouco, a nossa... Nossos animais, nós vamos ficar sem animais. E qualquer coisa que você veja uma pessoa fazendo de errado com o meio ambiente, você deve o quê? Denunciar. Tá? Denunciar. Você está contrabandeando os animais, você está pegando, cortando árvores que não são para serem cortadas, desmatamento. Não estou falando podar, não. Tem uma árvore na sua casa. Aí os galhos estão caindo em cima do telhado. O senhor é responsável, vai lá, dá uma podadinha, corta. Isso é normal, até faz a árvore crescer. Mas eu estou falando destruir mesmo, arrancar tudo, isso não pode. Fala, Leandro. Boa tarde. 325. Aí, tia Tereza passou uma atividade para casa. Né, Bernardo? Na página 333, sobre as condições do tempo atmosférico. Aí, o que eu vou perguntar a vocês agora?
Quem é que fez? 333. Bernardo. Leandro. Fez, Sofia? Uma página. Rian, acompanha aí, Rian. 333. Ótimo, Cléber. Página. Tia, eu esqueci 3 dias. Primeiro dia foi na aula passada, lembra? Nós fizemos na aula? Estava até ensolarado. 333, Davi. Quem mais fez? Fez, Alisson Matos? Fez o desenho aí, colocou como é que estava o tempo. Fiz. Ah, que ótimo. Então, ó, aí você teria que colocar a data, certo? Fazer o desenho do tempo e escrever como estava. Se foi um dia de sol, se estava ensolarado, se estava nublado. Ok? Essa era a atividade. Então, quem não fez, gente, precisa fazer. Eu fiz a uma. Tá? Quem não fez, completa. Completa com o dia de hoje já, ó. O dia de hoje. Onde eu moro aqui está ensolarado. E aí, onde vocês estão? Como é que está o tempo? Como está o tempo hoje aí, galera? Oi, tio. Oi. Aqui tá sol. Eu acho que na casa todo mundo tá sol. Então, ensolarado, porque não fez, pode colocar o dedo hoje. Não tem luz.